E a terça noite estamos a valor na rua que reuniu um comitê de revisão orçamento político e setor social, nem lidera a vice-primeira-ministra no ministra Solidariedade Social Armanda Berta, simula orçamento adicional para orçamento geral Estado Tinendrihun Rua Ruanulu Resenida, o ministério Sira, nem tutela e setor social Macanesan, Ministério Saúde, Ministério Educação, Juventude e no Desporto, Ministério Ensino Superior, Ciência e Cultura, inclui Ministério Solidariedade Social no Inclusão. Revisão orçamento menino. Durante o ano ruane, a moto correm e a 14 milhões simo adicional o sim ministério sira, a moto 14 milhões se re se da coto, se de 26 no foi ramata, ba com a bação sociais. O seu orçamento adicional e a parte balo com a programa do e a necessidade do mas o adicional ser no roto e tá sei hare ha moto fila fale halo rezum bara fila fale para pele e a decisão e com sua excelência primeiro ministro parte social né quase ia roto roto tu mas lá do bara tamba itabel hare kata adicional ser né e tá sei hare ha moto fila fale ho excelência primeiro ministro ho vice segundo vice planejamento nian tamba adicional san hoto laos mais o ministério ida det mai be quase ministério hototo mai ho adicional antau ita se ta ho moto fila fale tamba ita hare be ten orçamento de neve ma keta na provasa mo se ne bane i hadet 1.6 milhões santau on sama keta te bele cobre ba sin san san hoto antau precisa hare fila fale no decisão eco se ha moto ko excelência primeiro ministro para bele fortaleza. Tuir Armanda Berta, ba Ministério Sirane Betutela e Ia Setor Social, Toras ne comitê se deu calo revisão basira ne orçamento no política, ela det Ministério Assunto Veteranos no Combatentes, no Secretaria Estado Igualdade no Inclusão. Teto Orçamento Geral Estado Tinendrihun Rua Ruanulu Resenira ne be Conselho Ministro aprova ona o montante tocon ira ponto nen, o recobre ba programa sira ne be define ona husi oitavo governo. Reunião Comitê Revisão Orçamento Político faiba setor tolo, Macanesan setor social lidera husi vice-primeira-ministra Armanda Berta, setor infraestrutura lidera husi vice-primeiro-ministro Zé Reis, no setor institucional lidera husi primeiro-ministro Taur Matanruak. Tuirar Zenda, reunião Comitê Revisão Orçamento Político se termina e a Loron Ruanulu recensia fulangne. Octaviano Gomes, Aniceto Leite, Ziemen.